passar. António, desejar a todos uma boa caminhada. Pedimos atenção às questões ambientais, não deitem lixo para o chão e desfrutem deste caminho, que é um caminho público, que faz a ligação de Camarate, que é onde estamos, a Bato Orelhas, passando por Pancas. Está bem? O Sr. António é o nosso guia, a quem nós agradecemos desde já, e vou-lhe passar a palavra. Só antes de passar, só mais uma coisinha. Esta caminhada costumava ser no fim de domingo a seguir ao Dia da Mulher. Este ano, como houve eleições, andou aqui uma semana mais para a frente. E por isso estamos aqui hoje, tá bom? Sr. António, força! Bom dia a todos! Bom dia! Esta caminhada tem um percurso, para mim é muito bonito. De um lado temos a parte da Sorraia, o Vale do Tejo, do outro lado temos a Charneca, é muito bonito. A estrada convida a andar, e aí é que eu lhes peço o favor de respeitarem o dia. Temos que pensar que há pessoas que não têm o mesmo andamento que todos, e os que vão atrás. Começa a haver uma diferença muito grande e começa a ser complicado. Outra coisa, não apanhar flores, embora seja uma estrada pública, mas agradecemos que não apanhe ramagens, porque atrás de nós outros virão
e hoje está muito bonito e depois começa a haver grupos a apanharem, acaba por ficar tudo estragado. Outra coisa também, 2 a 8 dias vamos ter mais uma caminhada para ajudar a comissão do Monumento aos Bombeiros. É, tem um pagamento de 5 euros por pessoa. Yeah.
Catarina. Conhece aquela senhora de ali ao meio? Olha, olha o câmara verde. É pá, porque eu vi da noite. É filmagem, agora é filmagem. Filmagem. É. Uma mini, uma mini. Olha lá. Olá. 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 Cozinha? É com a criança do outro lado. Anda, cada. Para mais cada. Mais uma se eu ficar lá, morada a tocar. Thank you.
é meu. É meu, é meu, é meu. E a cadeira também. Vamos tirar o primeiro. Não! Já só quatro mulheres, já. Manda fogo. Garnha! Anda cá, Sara! Vem aqui a nós! Ir, tio! Mande por no ar! Olha, quer tirar aqui uma fotografia! Vamos tirar aqui este ano! Anda, vamos tirar uma foto! Ó, Chiquinho, olha para a ver! Olha aqui, olha aqui este lado. Está tudo. Aqui com a flor. É fruto, é fruto. É fruto, é fruto. Bem. Quando eu tiver tempo. E garantia, eu fiquei com foto ao lugar. Pode levar, pode levar. Tem cor. Vamos lá tirar uma fotografia com o touro e com a flor. Olha se está lá à frente. Olha que você vê. Vem tu, minha flor. Estava a dar um amigo. Felipe, você está sujo. Vai mandar uma. Epa! Fica fora! Ah, não, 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 não! Ah, ninguém vai! Não! Não! É, vamos lá! Anda, cadê? Fora! Fora!